Fala galerinha boa de luta, está no ar mais um programa do Território Tupiniquim e hoje nós vamos conferir a preparação do atleta da Team Reis, Ícaro Bidu, para a quarta edição do Legends of Fight que acontece neste sábado no Centro de Treinamentos Team Maori em Contai e, é claro, os melhores momentos da pesagem, as tradicionais encaradas do evento também. Mas antes de começarmos o programa, se inscreva em nosso canal do YouTube, dê um like no vídeo e siga o Território também nas redes sociais, no Facebook e no Instagram. E se você quiser, pode assistir o Território na TV Faixa Nobre toda segunda, terça e aos sábados. E agora, então, vamos começar o programa com a preparação do atleta Ícaro Bidu para o Legends of Fight 4. CT Team Reis, Muay Thai, tô preparando aí para disputar o Legend Fight mais uma vez. Não conheço meu adversário, mas tive informações, assistiram três lutas dele, ele ganhou as três lutas, é um grande adversário, mas eu não tenho medo de nada, tô preparado pro que deve é, espero que ele esteja preparado, porque se eu tiver oportunidade, eu vou nocautear. Então galera, o Ícaro é um atleta, um cara que corre, que pedala, gosta muito de treinar, tá ficando cada vez mais técnico, treina pesado, pega bem na condição física, tem o jogo dele, tem um estilo próprio e ele luta, tem lutado inteligente, tá estudando bastante, então assim, ele se preparou bem para essa luta, tá com um jogo conciso para entrar, a gente, com todo o respeito ao adversário, que nós assistimos, acompanhamos a luta deles, sabemos que é um adversário duro, tá vindo de três vitórias aí, mas nós estamos entrando para ganhar, como sempre, né? O Bidu no sábado, ele promete fazer um show lá, a gente espera que ele dê um show lá, que é um cara muito aguerrido, um cara muito guerreiro, não tem medo, luta um bom Muay Thai. Então, podem esperar que isso aí vai ser um show. E agora então, vamos acompanhar aquele clipe especial da pesagem do Legends of Fight 4, que aconteceu hoje, nesta sexta-feira, na Decathlon BH, no Center Minas, em Belo Horizonte. Na sequência, um recado do presidente do evento, Davidson De Cage.
beleza? Passando aqui para convidar todo mundo pro grande evento amanhã. Não perca. Amanhã, lá no CT Maori, na Avenida Tiradentes, bairro Industrial, a partir de 11 da manhã. Grandes lutas, né? Vocês vão ver aí na filmagem aí as pesagens aqui. A galera mandou super bem, batendo o peso certinho, documentação em dia. A galera tá doido para sair na mão. Aguardo vocês. Disputa de cinturão, Deberson Prince e Daniel Bulldog, até 66 quilos. Amanhã, hein, galera? Não faltem. Pou! Então, galera, por hoje é só. Chegamos ao final de mais um programa do Território Tupiniquim. Semana que vem estamos de volta com os melhores momentos do Legends of Fight 4, evento que conta com lutas de boxe, Muay Thai, MMA. Espero todos vocês lá amanhã no Centro de Treinamentos Team Maori em Contagem. Então, galera, por hoje é só. Semana que vem estamos de volta e um forte abraço.